darkest places. There's never been a better time to feel alive. I found no way, we're past the lines where truth won't lie. Life is waiting on the other side. Follow me into the underground. Watch the world changing as the sun goes down. Follow me into the underground. Whoa. Follow me into the underground. Into the Andando bem, filho. Andando bem, hein? Salve, salve, galera! Quem tá chegando no canal, seja bem-vindo. Sou o Roberto Moto Filmador. Gravar esse rolê pra vocês diretamente de Goiânia, Goiás, galera. Mais um videozão pra vocês aí. Galera, olha que céu lindo! Olha isso, que paisagem maravilhosa! Sem palavras, viu? Galera, hoje o rolê foi só um ouro. Produtivo demais da conta, viu? Tem que agradecer a todos que participou, que colou. O reconhecimento aí de um brotherzinho aí lá em Pirenópolis. Passei uns adesivos pra ele. Top demais, viu, galera? Sem palavras. Olha o céu, galera. Tem que contemplar isso, viu? Presente de Deus. Galera, só de estar aqui respirando com saúde, tendo a moto pra gente andar, graças a Deus, que nunca falte combustível, que Deus sempre abençoe os passeios, os rolês e tudo. Sem palavra. Top demais, galera.
você gostou desse vídeo, deixe seu like e seu comentário e não se esqueça, se inscreva no canal Roberto Moto Filmador.